O Simo. Meu nome é Jacará. E destruir os 5 Rangers é a minha missão. Eu quero meu escravo de novo. A mesa virou pedra. Olha, ele tem o mesmo tentáculo que o Simo. Devolvam ele ou transformo vocês em pedra. Isso é que não. O que eu fiz? Andros! Cassie! Até a próxima, seus pirralhos! Ele fugiu? Escravo dele? Ele nunca vai pôr as mãos no Seymour enquanto estivermos com ele. Vamos voltar para a nave. Seymour? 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 Alpha, onde está Seymour? Eu pensei que não tivesse nada de trabalho. Seymour saiu da nave. Saiu da nave? Mas para onde ele foi? Jacará que machucou os meus amigos e a culpa é minha. Você, e você virá comigo. Veja como você cresceu. Mas eu ainda posso esmagar você se quiser. É melhor não dar mais problemas. Vamos andar. Vamos. Vamos. Pula aqui, Seymour. Tudo bem. Ele é meu escravo. Eu pegarei você por isso, Ranger Vermelho!